máquina de destruição. Desejo morte o tempo todo, olhar e poder insano. Eu sou Android 18, humana modificada, basicamente um ciborgue. Mas pra causar mais impacto, me chame de Android. Força acima da média, rastro de destruição. Em qualquer lugar que eu passo, eu deixo geral no chão. Não tente me enfrentar caso deseje sua morte, pois a cada vez que eu caio, eu levanto muito mais forte. Junto com meu irmão, venho causando destruição. Por onde quer que passamos, causamos devastação. Se duvidar de minha palavra, pergunte ao Saiyajin. E muitos hoje existentes, eu fui quase o seu fim. Meu olhar demonstra a minha alma vazia. Não há nada que possa fazer, apenas uma teoria. Por muito tempo fique adormecida, aguardando o retorno. Se prepare, Saiyajin, que o sofrimento será em dobro. Quero ver quem é que vai bater de frente com o Android poderoso e forte da minha patente. Não há nenhum guerreiro que se iguale a mim. Eu sou Android 18, a ruína do Saiyajin. Eu quero ver quem é que vai bater de frente com o Android poderoso e forte da minha patente. Não há nenhum guerreiro que se iguale a mim. Eu sou Android 18, a ruína do Saiyajin. Sim, eu já fui humana. Sim, isso é verdade, mas hoje em dia admito, tenho mais capacidade. O príncipe do Saiyajin sentiu a força do meu poder. Num combate de verdade, não há quem possa me deter. O meu hobby pra passar tempo é simplesmente matar. Junto com o meu irmão, a terra eu vou aniquilar. E ninguém vai me parar. Vou pagar pra ver se existe alguém no mundo que possa me deter. De toda a minha trajetória, só perdi uma luta contra um Android Cell. Mas mantive minha conduta com apenas uma mão. Destruo uma cidade monstruosa, minha força causando calamidade. A minha aparência não condiz com meu poder. Os que me subestimaram vieram a falecer. Sinceramente, não aconselho que venham bater de frente. Os que fizeram morreram perante minha patente. Uma máquina de guerra matando a todo momento. Fui criada pra causar muita dor e sofrimento. Esse é o meu propósito, esse é meu objetivo. Continuarei a matar enquanto houver humano vivo. Quero ver quem é que vai bater de frente com o Android poderoso e forte da minha patente. Não há nenhum guerreiro que se iguale a mim. Eu sou Android 18, a ruína do Saiyajin. Quero ver quem é que vai bater de frente com o Android poderoso e forte da minha patente. Não há nenhum guerreiro que se iguale a mim. Eu sou Android 18, a ruína do Saiyajin.